Fala pessoal do canal, começando mais um vídeo. Vídeo de hoje, PS2 Slim, que não está acionando o leitor. Deu para ver que tem um furo aqui. Vamos tá abrindo ele agora. Tá até um pouco duro aqui para abrir. Essa é sujeira que agarra. Pessoal, de cara aqui, já deu para perceber que temos alguma coisa aqui de errado. Aparentemente um papelão aqui dentro. Para quem não sabe, aqui fica o micro switchzinho aqui de contato. Quando você aciona ele, ele faz o leitor andar, né? Tá bem feio isso aqui. Vamos tá abrindo. Vamos tá abrindo esse PS2 para tá vendo com detalhe. Deixa eu virar ele aqui. Antes disso, vou ligar ele aqui para vocês verem. Ó. Ligou, tá? Vou mostrar aqui, ó. Tá ligado aqui, ó. Só que não aciona o leitor. Vou dar um reset. Ó, não aciona o leitor. Vamos tá desmontando ele agora. Tá virando ele aqui agora. Tá abrindo, só levantar a parte de trás. Com cuidado. Ó, de cara deu pra ver aqui que tá com um papel aqui colado, ó, uma cola aqui nesse botão. Vamos tá fazendo o seguinte, vamos tá retirando ele aqui com cuidado. Ó, vamos tá soltando o cabo flat aqui também. Ó, esse botão aqui já era. Aqui já era. Tá quebrado. Aqui a gente pode fazer duas coisas, né? Trocar a plaquinha completa, tá? Do botão power aqui, que já vem com o micro switch aqui que aciona o leitor. Ou então, aqui, não sei se dá pra vocês verem, deixa eu focar aqui a câmera. Aí. Aqui, você pode botar um pingo de solda, tá? Fechando o curto aqui para fechar o contato. Vai ficar como se tivesse pressionado essa chavinha aqui para sempre, tá? Vai funcionar normalmente, não vai ter problema. Só que vai ter que pressionar para resetar toda vez que você colocar um CD, tá? Porque o tempo que o leitor vem para poder verificar se tem algum disco, depois ele volta e vai ficar parado. Toda vez que você colocar um CD, você vai ter que dar um reset aqui.
Então aqui a gente já removeu, tá? Vamos tá fechando um curto ali agora. Eu vou estar usando um fiozinho aqui bem fininho. É ruim até para focar, ó. É um fio de jumper. Então vamos fazer um teste. Fiz um jumper aqui. Vamos fazer um teste aqui agora. Vamos tá ligando. Estamos com outro problema aqui, tá? Esse defeito aqui vamos estar resolvendo agora. Tá removendo aqui. Esse defeito costuma ser por sujeira. Ó, tá bem sujo aqui o... Tá nem focando.
Tá fazendo a limpeza aqui agora. Isso aqui depois vou estar fazendo toda a limpeza e lubrificação. Vamos fazer um teste aqui. Aí, ó. Problema resolvido, tá, ó. Apenas uma limpeza. Vamos colocar o disco para ver se vai rodar. Colocando um CD original. Já rodou. Vamos ver se o CD vai parar. Pegou rotação. Vamos fazer o teste agora na televisão, pessoal. Então, pessoal, vamos estar fazendo um teste aqui agora, tá? Coloquei a televisão aqui. Vocês podem verificar que é o mesmo videogame, tá? Ó. Tá ali com o jumper. Vamos estar ligando ele aqui agora. Então, tá aí, pessoal. Videozinho rápido. Vou mostrar essa dica pra vocês aí. Valeu, forte abraço. Fui!